Fala, meu! Como o deficiente sofre, né? Principalmente na rua. Roda aí pra você ver o que, que vai acontecer. O que esse Marquinho desculpa, vai tem fazer? Gente aí? Tem. Meu amigo, olha, por favor, tem um loucura. Banquinho aqui onde você tá? Vamos rico, Marquinho! Tem uma árvore aqui? Você me coloca perto da árvore, por favor? Eu sei que tem, que meu filho sempre me deixa aqui, por favor, tá? Obrigado, hein, amigão? Muito obrigado. Desculpa a molação aí, tá? Obrigado, muito obrigado. Olha lá, agora. Que alívio, meu. Ah, vai mijar em mim? Não mijei em você, filho, que eu não enxergo. Vou saber onde é que eu mijo? Eu mijo, por isso que eu pedi a árvore. Cadê a árvore? Desculpa aí, meu, tá? Eu tava apertado. Você desculpa. Ai. Fecha o zíper aqui pra mim. Fecha o zíper pra mim. Vamos rir, vamos rir. Me ajuda aí, pô. Eu sou ceguinho, me ajuda aí. Ajuda só a fechar o zíper só. Tá fechado já. Já tá? Obrigado então. Desculpa aí, tá? Vou embora agora. Fala aí, por favor. Tira no banheiro rapidinho aí. É um cara de pau. Onde é que tem um banheiro aqui na praça aqui? Ixi! Ai, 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 não aguentei. Não deu pra segurar. Não deu pra segurar, meu. Tem o seu limite. Não, meu, deixa eu. Não, onde é que eu mexei? Não tô sabendo, meu. Eu sou cego, não enxergo. Onde é que pegou? Dá licença. Onde que pegou? Não, não precisa, não. Tá deixa bom? Quieto. Deixa eu abrir, bolei a mão. Desculpa, deixa eu limpar aqui, bolei a mão. Cara, dá licença. Desculpa aí, meu. Ai. E agora acho que eu quero fazer o número 2. Me ajuda aí, ó. Vem cá. Número 2, me ajuda aí. Não, vem cá, vem cá.